Oi gente, tudo bem? Hoje eu vim trazer o nosso primeiro vídeo de Faça Você Mesmo aqui do canal. E eu vim mostrar pra vocês como eu fiz essa almofadinha aqui de coração. É muito fácil, espero muito que vocês gostem. Então, se vocês quiserem aprender, continuem assistindo. Para fazer a almofada em formato de coração, você vai precisar de uma camiseta que não use mais ou um pedaço de malha. Vamos começar recortando o molde de uma folha de papel e posicionando sobre o tecido. Agora vamos marcar o contorno no tecido. Eu utilizei um lápis. Em volta de todo o contorno, vamos fazer marcações de 5 centímetros. Vamos recortar na segunda marcação que a gente fez. Agora vamos cortar em tiras até a primeira marcação que a gente fez. Cuidado para não recortar muito fina, senão ela rasga na hora de amarrar. Vamos fazer nozinhos unindo a parte de frente com a de trás. Faça 2 nós em cada tira. Quando ficar faltando só um pouquinho para terminar de fechar o coração, coloque o enchimento de forma que fique bem preenchido. Quanto mais cheio, mais bonito vai ficar. Agora é só terminar de fechar. Aqui em cima, o coração ele tende a ficar com essa abertura, mas aí é só dar uns pontinhos e pronto. Se você não gosta das tiras ou quer fazer de uma forma diferente para compor aí a sua decoração, é só virar o tecido antes de terminar de fechar e então preencher. Na hora de fechar, faça os nozinhos e coloque o restante das tiras para dentro. Então é isso, minha gente. Espero que vocês tenham gostado. Não deixem de avaliar o vídeo, se inscrever no nosso canal para ficar por dentro das novidades, que vem muita coisa nova por aí. Um beijo e até a próxima. Tchau!